Um homem de 25 anos foi autuado por embriaguez ao volante depois de uma abordagem do pelotão rodoviário da Brigada Militar de Teutônia, no quilômetro 52 da RSC 453. Foi no domingo. O policiamento fazia fiscalização quando abordou o condutor de um GM Astra, de Santa Clara do Sul, que seguia no sentido Lajeado-Teutônia. Conforme o registro, o motorista apresentava sinais de embriaguez e o teste do etilômetro apontou 0,63 miligramas de álcool por litro de ar expelido. O homem foi liberado após o pagamento de fiança e o carro liberado a condutor habilitado.